Ô, vaqueiro! Vaqueiro! Olha! Que agonia! Mas seu bravo é. Vaqueiro! Eu tô tão aterrigado! Por quê? Minha roupa eu tinha que botar! Por que agora, mano? Roubaram o quê? Roubaram o quê? Roubaram não! Sabe o quê? Diga aí. Eu vi minha sobrinha, eu vi um vídeo botado no grupo, a minha sobrinha dançando lá no circo. E eu não tô gostando não. Só dançando? Só dançando. Ele tava dançando? Mas escute, eu tô estendo minha roupa ali, tá numa bolsa. Só por cima, por causa dela? Escute. Eu tô estendo minha roupa, tá até na bolsa. Que eu não deu tempo nem eu tocar de roupa. Foi pronto, bora, vista logo e... Você que vai vestir. Quem? Você que eu tô estendo a bolsa. Foi embora, bora, cuida minha vida. Bora, tá vindo, bora. Tudo aqui, hein? Bota eu aqui. Conta isso aí. Ele tava no carro ali, eu peguei isso não. Tá logo. Bora, meu filho, bora. Vai fazer outra cirurgia, hein? Aí já desceu. Eita, porra. Aqui, cangalho. Me deu tempo. Ei, a raiva que eu tô, meu amigo. Eu sei. A raiva cortou. A raiva cortou. E onde é? Tem flecha nessa peste? Tem não, você tá vendo não? Ah, flecha aí. Quando eu estudava, pegou. Puxou flecha no avião, né? Você escuta o que eu tava dizendo? Aí eu fiquei tão irado, eu acordei na cama. A camisa tá errada. Foi embora cuidar. Escuta, aí a camisa. Eu fiquei tão nervoso que eu vi o vídeo dela. Aí eu falei, tá bom. É besteira, pô. É bom, mas eu vou buscar ela. É o que tá animando o circo? É. Nós jogamos o chapéu. Mas eu vou buscar ela. Eu jogo o chapéu, jogo a camisa. Tá ligado, né? Pra quem tem que ir pro circo? Bota a minha bota. Bora. Oi. Não, eu tô mesmo assim com ela. Bota a minha ainda, tá café. Mas eu vou buscar ela. Vou buscar ela. Bota uma cadeira? Não posso sentar, não, homem. Mas é de chinelo, peste de boa tempo. E eu sou vaqueiro, não, Danilo? E eu sou o quê? Eu sou o quê? Eu sou teu patrão, pô. Tu é o quê? Não é meu vaqueiro? Qual jeito que tu tá aí? Chulé miserável. Chulé, tu vai botar aí, pai. Chulé, nem chulé tem. Eu vaqueiro, que só tem tempo. Se ela vir, é sorte. Não vem? Ou não lá pagando bem a ela? É. Ai, vim, pra ver se ela não vem. Vou mostrar se ela não vem. É bom nós chegar lá e ter dançando. É. Amém. Se a pessoa tiver ela no circo. Pra que ela não venha. Se for brincar hoje de noite, eu vou ficar lá. Vai, você vai ficar. Você vai. Bora, olha pras coisas, né, patalhão? E agora? E agora que eu. Você não sabe como posso? Vamos lá buscar? Vai, vai, vai. O chapéu de couro. De couro? De couro de couro. Não, chapéu eu boto. Chapéu é maneiro. É maneiro, eu vou dar. Pega na mão não. Por que não? Ei. Tô olhando pegado na mão. Devagarzinho, devagarzinho. Não posso dar dinheiro não. Ei. Nós vamos buscar ela com a luz de gás. Vamos entrar ela. Vamos deixar aí. Pois é. Pra ganhar uma diária aí. Oi, bom dia. E aí, gatona? Mas bora, você tá trabalhando. Ô, gatona, bom dia. Vamos embora, rapaz. Aí, mano. Se eu gostasse. É, tá, por favor. Bora, mano. Até daí. Eu vi o vídeo ontem de Andréia dançando. É no chão. Dança...
Até o rio não. Então, se tu vir de piscada, eu. Você tá cirurgiado. Vai embora. Mas eu vou. Vai pra lá, não quero. Eu quero, não. Cadê o carro, meu Deus? Ah, o carro tá lá na ponteira. Vamos buscar ela quando ligar. Vamos, mas não se estresse não. Eu não posso falar muito alto não, eu quero saber que ela não vem. Não se estresse não, vamos. Vou queimar tudo no pau lá. Esse besta podia reclamar se fosse esposa, mulher, mas a sobrinha deixa isso pra lá. Meu. Deixa pra lá não. É. Se fosse o subir, tu deixava pra lá? Eu não posso. Você, eu vou buscar ela, vou queimar o cinto de pau. Vai. Eu posso nem ficar nervoso. Ela não vem não, que o cabalá paga bem a ela. Viu? Mas ela vem também pra eu. Ela vai vir. Tenha calma. Danilo, liga o carro. Vamos buscar ela com a luz de gás. Pronto. Mas não pode se estressar muito. Não, eu tô nervoso. Tá bom, a gente vai pegar ela. Tá bom. Vai. A luz tem mais. Liga, pelo amor de Deus, logo isso. Tem que vender o carro pra um arranco. Eu acho que quebrou. Ô, você vai ligar? Olha, velho, você tá sendo a minha maior atração, viu? Onde passa sucesso. Agora tá precisando só de ensaiar a paz, viu? Pronto, tá certo. Vai dar tudo certo. Claro que a melhor escolha teve um pra. Pronto, show de bola. Então me disse que perdeu, tava na fazenda, mas agora tá. Não, mas é só sucesso, vamos, tá fazendo sucesso demais. Vamos ensaiar aqui. Vamos sair. Pega aí. Vai fazer vergonha, ó. Bora, faço vergonha nada! Cadê a bússola com o tem que ter? Bota no certo. Oi, respeitável público, apresento a vocês, Andréia da Resenha. Eita! Você me entendeu? Eu fugi com você. Ei! Mas cadê que tá fazendo? Bora, velho. A garota da Embira. Apresentando pra vocês... Olha, André, peraí, isso não tá dando certo pra você. Bora fazer o teste na dança, certo? Tá. Bora dançar. Bora representar. E agora dançando a dança do burro maluco. E a galera gosta quando dança até o chão, viu?